A Divina Comédia, canto 4. Dante, atormentado por suas dúvidas, hesita sobre qual explicitar primeiro e cala. Mas Beatriz se adianta e as expõe claramente. Primeira, se a boa intenção é obstada por violência sofrida, isso rebaixa o merecimento? Segunda, toda alma retorna após a morte à estrela da qual proveio, como sustenta Platão no Timeu? Esta é a mais árdua porque implicaria desvio da exposição de Dante em relação à doutrina ortodoxa. E Beatriz explica logo que realmente todos os beatos sobem ao empírio sem distinção de lugares e que Dante os distribui nas sete esferas para a representação simbólica destinada à compreensão humana dos degraus de suas beatitudes. Quanto à primeira dúvida, Beatriz esclarece a diferença entre a vontade relativa e a absoluta, essa alcançada em casos extremos e só por mártires ou heróis. Surge agora em Dante outra dúvida. É possível, para quem faltou aos seus votos, compensar essa falta com o oferecimento de outros bens? Beatriz comove-se e seus olhos lhe lançam tais centelhas de amor que o deixam perdido. Entre dois pratos iguais, atraentes, e a igual distância antes morreria de fome um homem de dispor os dentes. E entre dois lobos não se moveria um cordeiro temendo o duplo apuro, e dois chacais um cão estacaria. Por meu silêncio assim não me censuro, ante as dúvidas minhas colocado, nem me louvo por tê-lo mais seguro. Calava eu, mas do meu afã pintado, tinha no rosto o semblante fiel, mais quente que se fora pronunciado. E fez Beatriz o que usara Daniel, Nabucodonosor livrando da ira, que injustamente o tornara cruel. E disse, vejo bem como te estira, um e outro anseio, assim que o teu intento a si próprio se amarra e não transpira. Tu argumentas se a boa intenção sustento, a injúria que sofrer por qual razão rebaixa o grau do meu merecimento? E mais, para duvidar, te dá ocasião o parecer da volta à sua estrela de cada alma expressado por Platão. Essas são as questões que a tua querela igualmente sustenta e a primazia dou a tratar da que mais fel revela. Dos serafins, quem mais Deus alumia, Moisés, Samuel ou João que citar, queiras nenhum e nem mesmo Maria. Possui em outro céu o seu lugar, mais que o espírito que ora apareceu, nem mais ou menos tempo por estar. Mas todos fazem belo o primo céu, e têm diversamente doce vida, por diverso sentir o enlevo seu. Mostram-se aqui não porque só admitida seja-lhes esta esfera, mas para assento a beatitude sua menos erguida. Fala-se assim ao vosso entendimento, que só através dos sentidos apreende e após transfere ao intelecto atento. Por isso é que a escritura condescende a vossa faculdade e pés e mão a Deus imputa e outra coisa entende. E a Santa Igreja, com humana afeição, Gabriel e Miguel vos representa, e o outro que Tobias tornar ação. O que Timeu das almas argumenta, não considera o que aqui se professa, mas parece sentir o que sustenta. Diz ele que a alma à sua estrela regressa, crendo que dela excisa tenha sido, quando natura deu-lhe forma expressa. Talvez seu dito tenha outro sentido, do que em palavra soa que nos alerte, para não ter seu intento escarnecido. Se entender que do influxo seu reverte, toda honra ou censura ao próprio céu, algum vero talvez seu dardo acerte. Mal entendida esta ideia torceu, já o mundo todo quase assim que Marte, Mercúrio e Jove a citar acedeu. A outra dúvida tua já não comparte, maior veneno seu erro sequer, não poderia longe de mim levar-te.
Nossa justiça é injusta parecer, aos olhos dos mortais é argumento, de fé e não de herético entender. Mas porque pode o vosso entendimento desta verdade entender a razão, como desejas te darei contento. Se a violência ocorrer quando da ação, em nada participa o que a padece, já não merecem suas almas perdão. Que o querer, se não quer, não arrefece, como a natura faz ao fogo e o faz, por mil armas que a força lhe arremesse. Porque que ele se dobre pouco ou assaz, segue a violência e essa foi sua maneira, quando podiam reaver do claustro a paz. Se houvesse sido a sua vontade inteira, qual Lourenço na grelha sustentara, e Múzio que sua mão julgou parceira. Assim, pelo caminho que as levara, as reenviaria logo que desprendidas, mas tão firme vontade é muito rara. E com estas palavras, se acolhidas, as tens, este argumento está acabado, que ainda te angustiaria vezes seguidas. Mas ora um outro estorvo te é lançado, frente aos olhos, tal que por ti somente não passarias de tanto ser causado. Fui eu, por certo, que te pus na mente que alma beata não pode mentir, pois sempre o primo vero lhe é presente. Depois pudeste de Picarda ouvir que conservou constância o afeto ao véu, contradição daí vindo surgir. Muitas vezes, irmão, já aconteceu que, para evitar perigo contrariado, se fez o que fazer não se escolheu. Como Almeon que, pelo pai mandado, se fez sua própria mãe e ao apagar, por piedade cumprir desapiedado. E quero esclarecer que, ao se juntar, força ao querer como par soberano, o agravo não se pode perdoar. Absoluto querer rejeita engano, mas só o aceita por vez por quanto evade, abstendo-se incorrer em maior dano. Se Picarda lhe exalta a caridade, o querer absoluto entende e eu vejo o outro e juntas dizemos a verdade. Assim fluía o santo rio que o ensejo toma da fonte da verdade viva, ao contentar um e outro desejo. Ó amada do primeiro amante, ó diva, disse eu então, cuja fala me abraça, e aquecendo-me mais e mais me aviva. Bem eu sei que, com vós, graça por graça, não basta o afeto meu para permutar, quem sabe pode, então, por mim o faça. Bem vejo que não pode se saciar a nossa mente sem guia da verdade, fora da qual outra não tem lugar. Nela se intoca de fera a humildade, logo que a alcança e o pode o seu talento, sem o qual seria vã qualquer vontade. Por isso nasce ao modo de rebento, ao pé do vero a dúvida e é natura, que nos impele ao sumo entendimento. Isto convida-me, isto me assegura, por vós, senhora, alcançar confiança sobre questão que ainda me resta obscura. Se é quem faltou a seus votos a esperança, resta por outros bens de os compensar de justo peso para vossa balança. Beatriz volveu-me o seu divino olhar de centelhas de amor tão incendido que o não pôde o meu ânimo enfrentar, e os olhos abaixei quase perdido.